Olá, meninas, vamos dar continuidade à nossa montagem do vestidinho canguru com a boina, tá? Então vamos lá. Eu já cortei todinho, tá todo cortado, né? Então nós vamos fazer aqui o ponto de franzir, tá? Nós vamos franzir essa parte de dentro, a parte de baixo da barriguinha. Você vai vão pegar, antes de iniciar, você vai pegar 3 centímetros e já vai cortar, tá? Então você marca 3 centímetros. E já corta aqui, porque nós vamos colocar o punhinho aqui. E o punhinho vai ser essa medida aqui de 3 centímetros. Antes, ó, tá retinho. Então, nós vamos deixar assim, ó, tá? Vamos deixar assim, ó, tá? Então, vamos fazer um Vzinho aqui. Vou mostrar pra vocês direitinho. Eu vou adiantar bem o vídeo pra não acontecer o que aconteceu da outra vez, tá bom, gente? Então, é isso aqui, vai ficar assim, tá? Vamos lá iniciar nossa montagem, tá? Então, nós vamos franzir a nossa sainha. Vamos lá. Aqui a máquina, lado direito, lado avesso, prestando bem atenção, tá? Eu não fiz a barra ainda, vou fazer só depois, tá? Fazer duas vezes, vocês fazem. Caso não, não precisa, tá? Eu gosto de fazer para deixar bem franzidinho, certo? Capricho conta muito, sabe? Agora nós vamos franzir. Franzi a sainha, ó, franzidinha, tá? Essa parte das costas eu cortei um pouquinho só, aquela parte aqui, ó. Coisinha de nada, eu cortei aqui, mais ou menos, acho que foi 1 centímetro só. 1,5 centímetros que eu cortei, tá? Então vocês vão colocar direito com direito, vai pegar a sainha e virar pra lá, tá? Antes, dá um piquezinho aqui, vocês dão um piquezinho aqui, ó, tá? Aí vocês ajuntam aqui, ó, pontinha. Pontinha, o meio mais ou menos, pronto. Segura aqui, coloca aqui, alfineta, tá? Pronto, segurar. E aqui a mesma coisa. E vamos costurar, tá? Depois nós vamos passar pro overlock. Acerta certinho pra ver se tá todo franzidinho, pra não ficar um lado mais franzido e o outro mais liso, tá? Então, vamos costurar agora. Então, gente, nós estamos já costurando, tá? A sainha no corpinho. Pronto, menina, agora nós vamos overlockar, tá? Então, você pega o vestidinho assim, ó, com a sainha pra cima e overlock, tá? Voltamos depois pra máquina reta, porque nós vamos dar um 3 pontadas na cinturinha aqui, ó, tá? Olha aqui. Agora nós vamos pespontar aqui, ó. Essa região aqui, ó. Lembrando, gente, que, ó, tem que estar um ótimo acabamento, tá? Então vamos lá.
se eu quiser dar um pezinho de máquina, muito bem. Se eu não quiser, dá na beiradinha. Mas às vezes eu coloco um pezinho de máquina. Às vezes eu vou, ó, bem na pontinha. É pra prender, fica presinha a parte de baixo, direitinho. Vou fazer devagar pra não... pra tentar mostrar pra vocês certinho, tá? Pronto. Aqui. A parte de dentro, gente. Olha aqui. Fica firminho, ó. Tá? Agora nós vamos voltar lá pro overlock, tá bom? Bora lá. Vamos lá. Agora, colocar a parte da frente. Nós vamos... Olha, eu peguei esse pedaço aqui. Ele tá com 11 centímetros de comprimento. Tá? Ele tá dobradinho assim, ó. Ficou com 5,5. Então, olha, dobrado, tá? Ele tem 11 centímetros. Ó, 11 centímetros, tá, gente? 11 centímetros, onde eu vou colocar o punhinho aqui embaixo da barriguinha. É aquele 3 centímetros que nós cortamos, tá? Então, vamos ajuntar aqui. Não posso prolongar muito o vídeo pra não dar tempo, sabe? E não ficar um vídeo longo, ficar cansativo. Então, é isso aqui, ó. Ficando assim, tá? Agora, vamos fazer isso aqui, direito. Com direito, juntou aqui, ó, ombrinho com ombrinho, mesma coisa aqui. Agora vamos ajuntar aqui, tá bom? Bom, meninas, vamos lá novamente. Juntamos aqui. Ó, eu não tinha feito a barrinha, eu não fiz a barrinha, né? Ó, nós vamos fazer agora. Esse vestidinho eu cortei ele pro número 2. Ó, etiquetinha, número. Tá? Agora você segura aqui certinho, ó. E vem, ó, na barrinha. E eu vou deixar esse vestido aqui com 32 centímetros. Ele tá com 34. Você cola um pouquinho aqui, ó. Coloca aqui, ó, pontinha com a pontinha e vem, ó, tá? Pronto, tá aqui o nosso vestidinho, gente, ó. Agora, eu cortei o pescoço, já, o pescoço tá cortado já. Com 21, dobradinho, gente, eu tudo eu vou fazer dobradinho, tá? Então, ele tem 21 centímetros mesmo, ele tá com 11, tá? Fechamos aqui, eu uso o shih tzu geralmente com 22 centímetros, esticando, ele vai chegar no 28, com 30, depende do punho que você vai usar, tá? Ó, tá? Então, lembrando, juntou ponta com ponta, segura aqui. Vai lá no piquezinho que nós demos, que te dá. Você já vai fazendo e já vai dando os piquezinhos, tá? Onde dá? Aqui, ó. Colocou aqui e vamos overlockar. Lembrando que colocar alfinete, né? Porque tem algumas que não tem um pouquinho de segura, é muito insegura, né? É normal, principalmente a iniciante, ó. Colocou ali, ó. O piquezinho. Sempre esticando, gente, o punho, tá? Pra poder costurar. Então, é isso aqui que eu queria mostrar pra vocês. Eu não consegui no vídeo anterior. Eu tentei gravar, tava dando, tava cortando, cortando, cortando. Então, eu fiz outro vestidinho. Tô mostrando pra vocês como fica, tá? Pra terminar bonitinho. Eu quero passar pra vocês esse molde que eu estou vendendo. Eu vou passar ele todinho pra vocês no passo a passo dos vestidinhos. No macacão, no tip top que eu já fiz, né?
certinho, tá? Deixa eu arrumar aqui. Saiu fora. E na manguinha eu já cortei já também. Vou só passar as medidas pra vocês, que é o tamanho 2, tá? Pronto, aqui ó, vestidinho, tá? Agora a parte, a manguinha eu já cortei com de largura tem 6 centímetros, de comprimento tem 9, 9, 9, 18, tá? Então vamos verlocar aqui, ajuntar as duas pontinhas e costurar. Verlocou, juntou as duas pontinhas, como eu fiz com a manguinha, a mesma coisa. Coloca costurinha com costurinha, tira esses, as barbas de linha, tira certinho, vem pra cá e overlock, tá? Lembrando que é pra fazer isso nos dois lados, tá? Qualquer dificuldade que vocês vier a ter, pode entrar em contato aí, entra no grupo do WhatsApp aí, tá? A gente vê que a gente pode te ajudar. Outra é a mesma coisa, tá? Pronto, aqui, ó. Nosso vestidinho já tá prontinho. Agora vamos pra reta, que eu vou explicar como que eu faço essa parte aqui, tá? Ok? Bora lá. Pronto. Agora eu vou fazer uma costurinha aqui, gente, ó. Vou dar uma costurinha de levinho aqui, até chegar aqui. Dos dois lados, tá? Pra mim poder fazer a beiradinha. Eu prefiro assim do que fazer direto, tá bom? Então vamos lá. O retrocesso, vem até aqui, ó, e volta. A mesma coisa o outro lado. Aí vem de frente, ó, tá vendo? Pá. Direitinho, ó. Agora eu vou fazer o seguinte, tá aqui assim, tá vendo essa costurinha? E eu vou deixar assim, ó, e venho fazendo a barrinha, ok? Olha lá pra vocês verem como é que eu vou fazer, tá vendo ali? Aí eu venho, vou fazendo a barrinha aqui, até chegar ao outro lado, ok? Então vamos lá. Então é isso aqui que eu queria falar pra vocês, como que eu faço